suas. Olá, meninos. Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo de tipo de crianças. Então, se vocês quiserem assistir, vem comigo. Aí eu quero tomar um super sorvete. Vou lá na sorveteria. Ô, mãe, vamos lá na lanchonete? Não, filha, não, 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 não. Ah, mãe, mas eu queria tanto ir lá na lanchonete. Não. Ai, sorvete tava uma delícia. Mas, mãe, o que eu vou fazer com essa corda toda embolada? O quê? Quê? Pular de corda. Mas eu nem sei pular de corda. É assim? Credo. Se vocês gostaram desse vídeo, clique em gostei. Tchau.